Olá a todos, bem-vindos a mais um Dance TV aqui na SIC Radical, o programa dedicado à música, dança, DJs, noite, moda e não só. Hoje temos um convidado especial, Zé Gouveia, um dos homens da noite de Lisboa, já há bastantes anos. Vamos estar à conversa com ele. Bom, e hoje o nosso convidado é Zé Gouveia, o nome incontornável da noite de Lisboa. Já o tínhamos tentado convidar, a sua agenda é bastante preenchida. Hoje fez a Zé aqui de me estar aqui. Ah, desculpa lá, tenho que ir embora. É, eu tinha... já? Depois podes atrasar esta porque eu tenho outras coisas para fazer. Bom, adiante. Zé, noites memoráveis que fizeste durante vários anos no W. Sim. Estás atualmente no Docs. Sim. No Espaço Luanda. Conta-nos um bocadinho e rapidamente o teu percurso. Como é que tu começas na noite? Olha, eu começo na noite porque a noite sempre teve um fascínio muito grande para mim. Tudo aquilo, toda aquela envolvência que se passava na noite. Sempre fui um frequentador desde miúdo. Irmão mais velho, irmão mais novo, irmão mais velho. Portanto, eles levavam-me a seguir. E foi tudo muito, muito nessa base. Recebi um convite uma vez para trabalhar no Bairro Alto, fui, aquilo entranhou-se e dali passei para o Platô, do Platô para o Alcântara-Mar. Já estás na noite de Lisboa há quantos anos? Desde 92, 93. Eu comecei com 17 anos, era um puto. Exato. E ainda sou um puto. Tinha cabelos brancos, mas isto é pintado. Mas não. Mas aquela, depois há uma fase ali de paragem que eu saí da noite porque atingi o ponto máximo no Alcântara-Mar, que era assim a loucura. Tipo, entras às 10 da noite para trabalhar, sais às 11 da manhã. No verão não, já praticamente não vês a noite, porque entras dia, sais dia, percebes? Então, e parei de facto ali um tempo, depois estive com uma marca de tabaco como responsável, depois entrei no Indochina. Novamente como barman e começou aí realmente uma escalada de subgerente para gerente e depois aquilo correu tão bem que o Pedro achou que eu podia tomar conta de mais uma casa dele, Pedro Luz, que é o Pedro Luz, exato, o que diz tudo e portanto, e nós, o Alcântara-Mar tinha fechado e havia a possibilidade de voltar a abrir o Alcântara-Mar e então ele disse-me na altura para eu preparar o Indochina para eu poder avançar mais para outra casa. E, entretanto, veio o Platô, depois veio o Docs e também tudo ia correndo tão bem. Depois abrimos o W e foi essa a primeira casa que realmente abri de raiz. Raiz mesmo? Essa foi a base de raiz. Foi um projeto falhadíssimo. Apesar de ser um sucesso para toda a gente, aquilo nunca trabalhou um sábado à noite. A honestidade, do nosso convidado? Não, sabes porquê? Porque de repente tu tens uma casa em que está no meio de duas casas africanas, não é? E então as pessoas tinham, por simplesmente ao fim de semana, tinham medo de lá ir. E a nossa única forma de conseguir contornar a situação foi abrir à quarta-feira e posteriormente ao domingo. Que era uma coisa que toda a gente dizia que era maluco, agora voltar a abrir o domingo. Mas como eu sempre recordei os domingos do Alcântara-Mar, achei que podia fazer. E funcionaram. E funcionou. Mas isto depois tudo funciona porque o W, por exemplo, que é o caso mais. As pessoas falam mais por causa dos miúdos, os miúdos é que imortalizam um bocado isto. Claro. E portanto, como era a geração mais nova, ia realmente ao W. O W funciona um bocado pela equipe que tinha, percebes? Tinha a Poppy, que era a minha sócia, juntamente com o Xano. E a Poppy era na onda de DJ, na onda de relações públicas, de organização da casa. Pois é, o Xano, que é dos melhores relações públicas, que infelizmente já não está entre nós, partiu para o Brasil. Portanto, e realmente é uma perda muito grande para a noite nacional, porque foi talvez o melhor de relações públicas que eu conheci. Sabe? Um gajo sempre com um sorriso nos lábios, conhecia-te no meio mundo, e portanto aquilo é um trabalho de equipe. Normalmente as pessoas associam o meu nome ao Docs e isto e tudo que coisas correram bem, mas correram bem porque é uma equipe, porque se eu gajo for sozinho... Não consegues. É pá, se ninguém tiver isto é o que eu costumo dizer, se não houver ninguém para passar a bola ao Ronaldo, o Ronaldo marca golos. Claro. E portanto eu sempre tive necessidade desses meus parceiros.
Zé, tu há pouco tempo disseste no Facebook, escreveste no Facebook, a House Music está moribunda. Os DJs de hoje estão de arma apontada à cabeça, obrigados a tocar o que de pior importamos a nível musical. Continuas a acreditar nesta frase? Completamente. Eu não sou um grande fã do House Music. Eu venho da geração do rock. Mas sei-te dizer que hoje as discotecas não é só a questão da música eletrónica, é um bocado do tudo. Aquelas músicas de telenovela que hoje são obrigadas a repetir. Eu vinha agora no carro e vinha na RFM e vinha ouvir o Nelson Freitas do C4. Aquilo é talvez das piores coisas que eu já ouvi na vida. É muito mau. Pronto. E aquilo passa na RFM, não é? Portanto, se calhar também o locutor da RFM tem uma arma apontada à cabeça. Sim, em forma de dinheiro. As playlists têm. Não, porque isto é pago. Claro, isto é pago. É por dinheiro. É pago. Quer dizer, o Gagan Style foi uma coisa viral do YouTube. Ok, pronto. E tornou-se aquela brincadeira, tinha lá uma coreografia, etc. Agora estamos a ouvir o Nelson Freitas e o C4. Que podem ter muita qualidade na onda da Kizomba e daquilo. Sim, que mas feito. Fazer parte de uma playlist de rádio como a RFM, aqui vai a coisa que não está bem. Não bate a bota. E nas secas passa-se a mesma coisa. Nós estamos a ouvir músicas que eu nem sei o nome, mas que são bem piores daquilo que eu era obrigado a pôr, por exemplo, no Indochina. Não era obrigado, que eu punha, porque animava as pessoas, que era um bocado aquela música de carro elétrico com o Monetinho e a banda Eva e etc. Mas hoje em dia isto está a passar nos melhores clubes, a pegadinha, a piririnha, essas pequenas todas. Ah, e hoje tu estás a ouvir isso em grandes casas. Estás a ouvir isso em casas com um renome. Então e tu como gerente dessa casa, se o teu disco jogue e tiver que fazer uma sequência dessas, tu... Epá, eu parti vários CDs do Gasolina, lembras daquela música de reggaeton? Sim, sim. Eu parti os CDs mesmo, estava cá bem, a partir os CDs. Na Copa estão colados vários. No Indochina, os copeiros tinham uma brincadeira que era colar os discos que eu partia. Porque havia realmente músicas que não... Epá, não tem a ver com a não há hipótese, isto é mau demais, percebes? Isto é mau demais para eu deixar... Michel Teló, por aí? Sim, sim. Michel Teló, por exemplo, foi uma coisa que eu... que eu questiono como é que é possível encher o campo pequeno para ouvir uma música. Como é que um gajo paga 20 euros para ir ouvir uma música? Pois. Enfim. Em relação à Noite de Lisboa... Estamos numa fase complicada. Não é Noite de Lisboa, é Portugal, não é? É Portugal, é conjuntura. Não é Portugal, é mundial, é a conjuntura atual, é a crise económica, tudo isso é adaptável e a noite não é impermeável a essas situações. Portanto, a noite também sofreu com isso. Nós não podemos nos próximos anos esperar muito daquilo que a noite nos possa dar. Vai ter que. Porque é preciso faturar, porque as rendas estão caríssimas, porque as despesas estão caríssimas e, portanto, é preciso criar festas em que vão despersonalizar completamente as casas. E, portanto, tu hoje vais a casas e não sabes o que é que vais ouvir. O que é que vais ouvir? Não fazes nenhuma ideia. Tu podes ouvir um bom DJ, podes ouvir uma noite africana, podes ouvir uma noite brasileira, podes entrar numa casa que tu estavas à espera de entrar com pessoas entre os 30 e os 40 anos e apanhar miúdos com 16, 18. Também incógnita, não é? Será, não é, hoje em dia? A necessidade faz o que de facto isto aconteça. Muito bem, Zé Gouveia a descortinar aqui algumas das questões da noite atual de Lisboa. Para já voltamos ao Tech Report, que está atualmente a tomar conta também do Docs, do Luanda. Não estou a tomar conta, o Docs é só a parte de terça-feira, porque é uma continuidade do trabalho que sempre foi feito desde 1990 e... Mas que está a correr bastante bem, não é? Sim. Sim. Sempre cheio? Sempre. Quem é que é o teu residente atualmente? Neste momento tenho o Sérgio Jack. Ah, muito bem. E o Spencer. E qual é a sonoridade do Dr. Terça? A sonoridade passa um pouco por tudo aquilo que hoje em dia é atual. Portanto, as coisas dentro do hip-hop, do R&B, do house music. Portanto, mas fazem ali uma... Sim, sim. Zé, antes de fechar, gostaria de que me contasse uma história engraçada destes anos todos de carreira. Gostamos sempre de saber o que é que de engraçado acontece convosco. Contavas-me há pouco em off que tiveste uma noite em que foste armar em DJ e que a coisa depois não... Ah, sim. Não, há várias histórias engraçadas. Havia uma coisa que eu sempre gostei de música, mas do Onda Rock, e já que estamos num programa chamado DSTV, a Onda de Rock sempre foi uma coisa que eu gostava bastante. E fui aprendendo o Licas, que era o DJ na altura do Indochina, foi uma das pessoas que me ajudou, que me ensinou, o António Coimbra, todos os DJs me deram
deram um apoio na minha parte. O Paulo Martins, o Falcão, que é das melhores pessoas que conheço a pôr música rock, que é o gajo que mistura. Exato. Embora aqui seja já numa fase muito acelerada, porque o rock tem que ser assim, né? Portanto, já está aceleradíssimo para passar para outra música, mas é exímio no que faz. E então eu comecei a também começar a pôr ali uns discos e tal. E como eu era o gerente da casa, as pessoas não reclamavam muito, não é? Só que eu não conhecia, porque senão eu amanhã não entro, portanto o melhor era dizer, epá, muito bom, agradeço-me e tal. Ainda se conhece. Está a dizer, pô, epá, agora, quando a passagem é esta? Não há passagem nenhuma, porque eu nem sei fazer passagem. Mas a certa altura, quando há aquelas, há duas situações muito engraçadas, e é na Indochina que elas acontecem. Uma é exatamente essa, eu estava de chegar ao pé da cabine e dizer, olha, deixa-me lá eu pôr uns discos. E eu estou a fazer a chamada passagem, não é? Portanto, com os fones postos, tiro uma música, vou pôr a outra e estou a ouvir a música. E a música realmente eu tinha noção que ia ser um êxito, tal, mas não estou a olhar para a pista, estou a olhar para baixo, estou muito concentrado naquilo que estou a fazer, mas não tinha aberto a via. ou seja, na casa toda que estava cheia, os dois pisos cheios, havia um silêncio musical. E a única pessoa que estava a ouvir música naquele momento era eu, que estava de fones. Portanto, e depois fiz aquilo que nunca se faz, que é abrir a via de repente no pânico, porque, e aquilo dá um estrondo. Mas também ninguém reclamou, porque precisavam de entrar no dia a seguir. Muito bem. A conversa podia ser muito mais longa, o espaço esse não nos permite.